Que, macho? Uhul! Eita, que pôr do sol lindo aí! O pôr do sol maravilhoso! Cadê o Pedro? Xiu, me rasgou o Pedro, que é nós! Olha que coisa linda, negão! Aí, ó! Bora que bora, Brasil! Direto do Cumbuco para todo o Brasil. Olha que maravilha! Que coisa linda! O pôr do sol, gente! Lindo! Praia do Cumbuco. Lindo esse pôr do sol. Olha o mar, olha a imensidão do mar. Uhul. Tá tendo um casamento, gente, aqui na praia. Olha que linda.
ao vivo e a cores para todo o Brasil, direto do Cumbuco. Parece um bocado de passarinzinho. Tá bom? Aí tá bom? Vai frio. Não tem biquíni não, deixaram sem biquíni. É sem biquíni de cavadão. É sem biquíni. Bom, é. Faz uma filmagem aqui a curta-metragem. De um minuto. Liga aí. Aí, Adveg, que vai pro meu canal. Bora Brasil, o sol tá se pondo. Oh, Deus maravilhoso, né, gente? Olha que coisa linda. Sol se pondo. Pôr do sol. Vamos apreciar o pôr do sol, galera. Oh, coisa maravilhosa, gente. Vocês não têm noção do que ia estar aqui num lugar desse. Ó, Pedro. Apartamento chique, gente, ó, hotel chique. Luxo. Olha o luxo de um hotel desse. Diária caríssima. Eita, agora o sol ficou bem pertinho. Comenta, compartilha, se inscreve no canal, vamos aproveitar a natureza, tudo de bom que Deus deixou para nós. Cachorro lindo. Mas o foco aqui, galera, é o pôr do sol. Este é o foco.
o triciclo. Olha os bugs. Um, dois, três, quatro. Quatro bugs. Pra vocês como é aqui, olha como é lindo. Pedrinha ali, olha Pedro. E o sol está indo embora, chegando mais uma noite. O sol saindo e a lua chegando. E é isso aí. Deixo vocês com essa imagem linda aí. Certo, galerinha? Fiquem todos com Deus. Um ótimo final de semana. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. E é isso. Fui, galera, fui. Deus é bom. Só tá indo embora, só metade do sol.
Só a metade do sol, gente. Só tá indo embora. Questão de segundos o sol se vai. Ó, coisa linda. Deixa eu fazer um zoom pra vocês. Olha aí. Olha que pôr do sol maravilhoso. Ao vivo e a cores pra todo o Brasil. E é 1, 2, 3, 4, 5. Se foi. Se foi o sol. Se foi o sol, galerinha. Foi-se embora. Aí. Só se foi, galera.